O novo poder na série é a arte contemporânea. Arte contemporânea com o novo poder. Pra gente. A profecia, né, a seta é que quando a gente ascende, né, economicamente, socialmente, a gente vai sanar os desejos da carne, que é se alimentar, que é ter uma boa moradia. E aí você vai, né, se adornando com símbolos que de alguma maneira te embranquece, mas só que não, né? Tipo, ah, um carro, um bom carro, um relojão, né? Tu tá na beca ali com a roupa, enfim, de grife e tal. E aí eu acho que a segunda etapa é você buscar formas de alimentar o seu espírito. A exposição do The Shed fala muito sobre isso, né? Novo poder fala muito sobre isso, né? Então quando eu falo arte contemporânea, novo poder, eu tô apontando para isso, ó. Tá, a gente já entendeu que a gente pode comprar carro, tanana, vamos agora aprender que a gente precisa alimentar o espírito. Porque isso é vida também, tá ligado? Isso é vida com abundância, isso é vida com... isso é prosperidade também. O convite de novo poder é, não, vamos ocupar o cubo branco. E vamos tomar essas frentes também. Até porque o museu é esse lugar de salvaguardar a história, de selar as narrativas, de contar, de curar e contar as narrativas. O museu é esse templo. Se a gente não dominar esse templo, a gente não vai conseguir guardar a nossa história e contar a nossa história, né? Através das vitrines que são as exposições. Acho que levar a um povo que não tem a sua história garantida, guardada, para um lugar de preservação de história, para mim, pessoalmente, é uma das estratégias mais fortes de tomada de poder a longo prazo. Mas o papel, ele aparece, para mim, nas minhas visitas ao laboratório de moda da faculdade. Então, fui coletando isso durante muito tempo. E só em 2017, quando eu tive meu primeiro ateliê, que eu estava pensando em fazer o meu primeiro autorretrato, porque período antes estava fazendo pintura abstrata, muito ainda também tateando os materiais, né? Tentando entender um pouco da potência pictórica dos materiais que eu podia acessar. Então, quando você vê hoje, sei lá, a ficha técnica dos meus trabalhos, que vai ter enê, relaxante de cabelo, graxa, existe uma coerência do material com aquilo que está sendo representado, com aquilo que está sendo tratado, mas isso não foi pensado também. Depois do terceiro ou quarto autorretrato, que eu entendi que tinha essa afirmação, que não era só uma afirmação estética, mas uma afirmação política e social, que é pintar um personagem preto em cima de um papel pardo, uma vez que o pardo é tido como designo de tonalidade de pele aqui no Brasil, né? Que é um designo que foi usado para lavar as identidades, né, das pessoas pretas, de embranquecer mesmo, né?